Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal. Aqui quem fala com vocês é o engenheiro Carlos Rodrigues. Mas antes de começar esse vídeo, eu já peço a vocês que se inscrevam no canal, ativem o sininho e curtam esse vídeo, porque sendo assim, o algoritmo do YouTube vai recomendar meus vídeos a outras pessoas e vai sempre mandar para vocês os novos vídeos. E para quem caiu de paraquedas neste vídeo, estou deixando no final deste vídeo duas playlists muito importantes: uma de estruturas, onde fiz o pré-dimensionamento desta edificação, e outra de TQS, onde ensino como usar o TQS. Agora sim, vamos ao vídeo. Declinação magnética em qualquer lugar na face da Terra. Então, pessoal, aqui nesse site do NOAA, você consegue achar a declinação magnética em qualquer lugar da face da Terra. Tudo que vocês têm que fazer é apenas isso, aí. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o site, vocês entram no site e aqui onde tem aqui o nome aí, Location, né? Que a localização, você vai colocar a localização. Vamos supor aqui que eu coloque aqui, por exemplo, uma rua aqui da minha cidade. Vamos aqui. Rua Ferreira Brito, número, vamos soltar aqui, 800, Ribeira do Pombal, Bahia. Pronto. Vocês vão digitar aqui o endereço, né, da rua, o número, a cidade e o estado. E aí você vai, aperta aqui a tecla Get e And. Veja que o NOAA já calcula para você, ó, a latitude, a longitude e a data, né? Ó, 13 de janeiro de 2023. Agora é só você apertar esse outro botão aqui, que ele vai calcular. Pronto. Olha aqui a declinação magnética aqui, é 22 graus e 44 minutos. Pronto, pessoal. Aqui está calculado a declinação magnética dessa localização aí que você colocou, 22 graus e 44 minutos. Então isso aqui é muito importante para você usar depois esse valor lá no Revit, que eu vou ensinar na próxima aula, pessoal. Era isso que eu tinha, pessoal, para falar neste vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu subo vídeo aqui no meu canal todos os dias às 7 horas da manhã. Não se esqueçam de se inscreverem aqui no canal e ativar o sininho para você ser sempre notificado a cada vez que eu postar um vídeo novo aqui no canal. Vou ficando por aqui e volto amanhã pela manhã com novos vídeos. Um grande abraço e até lá, pessoal!